E aí, show? Então hoje nós vamos falar sobre o quê? Proatividade. Vocês viram que ele falou outra palavra aqui, sim e não? Pois é, ele hoje vai falar bem mais que sim e não, que ele que vai ler a pergunta. Que loucura, não? Um de vocês esses dias perguntou sobre proatividade. Eu vou falar sobre um aspecto específico de proatividade. A gente vai falar sobre os frutos das ações, como a gente já falou, mas eu vou também falar sobre a diferença entre proatividade e inconveniência, porque é muito importante a gente saber quando é que a gente está sendo útil, legal, verdadeiramente construtivo nas nossas relações, ou quando a gente está sendo um pentelho enxerido mesmo. E aí, tudo bem? Vai um chazinho? Achei o pirinho, gente! Não sei nem do que você está falando, cheguei no canal agora. Então, trouxe essa xícara de Dharamsala, lá na Índia, sabe onde? Vivo Dalai Lama e tal, os refugiados tibetanos. Olha que bonitinha. Ela vem com um negocinho pra pôr o chá, e você põe a água, e você bota aqui e tal. Olha que amor. E tinha sumido o meu pires. Que loucura, não? Proatividade, Matheus? Era terem achado o meu pires, não terem guardado ele em outro armário. Se você tá chegando aqui pela primeira vez, a gente fala de um jeito bem-humorado, porque isso é didática. Sobre revolução de si. Sobre trabalho da autoconsciência, sobre desenvolvimento do caminho, do autoconhecimento verdadeiro, do autoencontro. A gente fala sobre o esforço que a gente faz para chegar no lugar do não esforço. Enfim, nós falamos do caminho dos mestres, das filosofias e de filosofia em geral. Se você gosta do nosso trabalho, deixa o seu joinha, deixa o seu comentário aqui embaixo. E se você ouviu falar, Dharamsala, Índia e tal, a gente vai agora em 2025 de novo, em janeiro. Na verdade eu vou em setembro de novo, mas a de setembro já tá fechada. Então nós vamos em janeiro agora de 2025 fazer o curso do Atmasadhana, um curso certificado e apostilado que passa por todas as tradições, as principais tradições contemplativas da Índia, a saber, as tradições desenvolvidas no budismo, no hinduísmo, no sikhismo, no Tantra, no Jainismo. Então nós vamos para o norte da Índia e depois tem uma extensão para o Nepal. Você pode fazer só a semana final no Nepal ou a viagem de uns 18 dias no norte da Índia com a gente ou o programa completo. Então, se você quiser saber mais informações, tem o WhatsApp aqui embaixo. Aí você pode falar direto com a Paty. E tem outras atividades também. Se você quiser meditar aqui conosco no Instituto Revolução de Si, tem os nossos cursos, dá uma olhada aqui embaixo. Bom, hoje a gente vai com uma pergunta de um de vocês sobre proatividade nessa nossa sociedade louca do desempenho. Com vocês, a voz que diz sim ou não, Matheus Falanga. Então, o César perguntou. Oi, Gui. Queria compartilhar para tu uma dúvida tão simples e que pode haver respostas diversas e complexas. O que você e os mestres pensam sobre proatividade? Tipo, as pessoas sempre vão elogiar ações proativas, principalmente se foi uma surpresa que agradou a outra ou ajudou numa tarefa. Então, sempre é muita coisa, viu? A proatividade nunca é bem vista por um grupo de pessoas preguiçosas, por exemplo. A pessoa proativa dentro de um meio preguiçoso vai fazer todo mundo parecer preguiçoso, vai destacar e vai criar uma celeuma ali. Então, sempre é muita coisa. O que eu e os mestres pensamos sobre proatividade, que esse jeito que as pessoas e a sociedade de hoje falam de proatividade é uma grande mentira. Mas vamos ler sua pergunta até o fim. É que eu gosto de ir respondendo parte a parte. Mas também há vários momentos que as pessoas dizem: eu não pedi que você fizesse isso por mim. Eu não pedi ajuda nisso. Quando o proativismo causa o efeito oposto, ou até acham que a proatividade foi para enganar pontos e não por altruísmo. Eu me pego em conclusões extremas se eu realmente devesse ajudar só quem pede ajuda. Será que proatividade da maneira correta não deveria ser uma surpresa e sim algo esperado pelos outros e que não se precisa pedir? Bom, é uma dúvida minha, gostaria de pensar o que os mestres diriam. Eu não sei exatamente o que os mestres todos diriam, porque eles são muita gente. Eu sei o que meu mestre fala sobre isso, no sentido do que está, por exemplo, na Bhagavad Gita. Então lá está dito assim: age da melhor forma possível, mas também de forma tal, como se o fruto das tuas ações não lhe pertencessem. Tem coisa parecida nos evangelhos: que a sua mão direita não saiba o que a sua esquerda fez. Ou seja, se você está fazendo o que é correto, o que é bom e verdadeiro, para receber tapinha nas costas dos outros, para receber aprovação dos outros, para ser bem visto pelos outros, já está errado. Quando a gente diz isso,
Eu não estou dizendo que você está buscando recompensa material. Mas você esperar gratidão dos outros já é esperar alguma coisa. Esperar a aprovação do outro já é esperar alguma coisa. É claro que existe a justa medida do bom senso. Se você acha que você está sendo proativo e, na verdade, você está sendo só um chato e se intrometendo onde você não foi chamado. Por outro lado, sim, nós vivemos numa sociedade egoísta, hedonista, individualista e consumista que acha que problema é problema seu. E eu discordo disso fundamentalmente. Esse canal nem existiria se eu pensasse assim. Afinal de contas, eu estou compartilhando com vocês ideias, técnicas, pensamentos e tradições que tem como princípio e base da eliminação do sofrimento a gente se ajudar. Agora, ajuda pode ser dada de diversas maneiras. Essa é uma das ideias, por exemplo, no budismo tibetano, com as deidades iradas, né? Tipo, Mahakala, Revadra, olha só esse monte de gente aqui, Rehahula. É. Esses caras representam a compaixão irada. Quer dizer, a compaixão nem sempre é feita da forma como a pessoa está esperando receber. A compaixão nem sempre se dá de uma maneira, ah, vem cá, meu queridinho, eu vou pegar você no colo. Às vezes a compaixão se dá de modo a abalar as estruturas do sujeito, fazer com que ele duvide de todas as suas certezas, duvide dos seus pressupostos para começar um novo caminho. Mas quem sabe fazer isso são mestres. Agora, voltando à ideia da Gita e do Evangelho, se você tem por princípios inegociáveis certos valores que pedem que você ajude alguém, e essa pessoa não pediu sua ajuda, tenta verificar. Vou dar um exemplo para vocês, que aconteceu agora no carnaval. Meu irmão e minha cunhada estavam com os amigos num carnaval, no carnaval. O Matheus, inclusive, estava lá, né? Sim. Estava até dormindo quando tudo aconteceu, né? Tava acordado. Só não tava. Você tava acordado, né? Você esperou a gente voltar, não foi? Eu só não tava na muvuca. É verdade, é verdade. Então, tava eu, o Matheus e o meu irmão na casa, meus pais também. A gente não tinha paciência de ir pro carnaval. O Felipe também tava lá e tal. E eles foram pro bloquinho lá e de repente meu irmão me ligou pra mim, pro Gabriel, pedindo socorro. A gente ficou desesperado. Fomos até onde eles estavam, achando que tinha acontecido alguma coisa. O Gustavo disse que tinha visto uma mulher ser agredida pelo esposo. Ele e minha cunhada, a mulher tomou uma cabeçada. O Gustavo entrou na frente, ficou em pânico com a situação, porque começou a sangrar o supercílio da mulher, ela tava com um bebê no colo, e o cara falava, não, mas eu não bati nela, eu só dei uma cabeçada. Olha o nível do absurdo. Pois é. O que que o Gustavo fez? Ele correu, que nem um desesperado, pra delegacia. Ele ficou tão em pânico que, inclusive, ele correu pro lado errado. Aí fomos eu, ele e o meu outro irmão pra delegacia, tal, nesse ínterim. Minha cunhada e os amigos estavam lá na casa pra onde a moça fugiu. A moça pediu ajuda, tá? É importante ressaltar essa parte da história. Ela tomou a cabeçada e ela começou a pedir, chame a polícia, me ajude, não sei o quê. Eles foram lá, chamamos a polícia. E o policial, quando a gente chegou, disse, tem certeza que vocês querem que a gente vá lá? A gente recebeu um chamado, acho que é no mesmo endereço, mas, olha, essas histórias tendem a acabar de um jeito estranho e tal. Beleza. Eu tô acostumado a lidar com situações bem críticas assim, né? Então, quando a gente foi, chegamos... A casa das pessoas ficava na frente da praça onde estava rolando o bloquinho. Tinha um monte de gente na entrada da frente e na entrada de trás. Tinha um monte de senhorinhas, sabe, velhinha fofoqueira, sentada em cadeira de plástico, de bracinho cruzado, assim, tudo fingindo que estava conversando sobre outros assuntos, mas tudo olhando para nós. A polícia chegou e a minha cunhada queria, porque queria entrar, não queria deixar o cara sair, e uns caras meio estranhos começaram a querer chamar meu irmão e o amigo dele para entrar lá para ver que estava tudo bem com a moça. Eu falei, não entra aí de jeito nenhum. Quando eu vi essa família toda ali, de tocaia, falando, o que vocês estão fazendo aqui e tal, eu falei, olha, vamos embora. E a minha cunhada falava, mas você não viu o que eu vi? Ela ficou brava comigo, não, você não viu, a moça foi agredida, ela tomou uma cabeçada, ela pediu meu socorro. Eu falei, tá, ela entrou na casa dela, certo? Certo. E o cara entrou atrás, né? Certo, certo. Entrou. Então, você já chamou a polícia? Já. A polícia não tá aqui? Tá. Então você já fez sua parte. Mais do que isso, é você, na sua sanha de justiça, achando que você tem algum papel nessa história e você não tem. Dito e feito, o pai da menina estava no palco tocando e falaram, ela é a filha do fulano, ela é a filha do pandeiro, a filha do cavaco, sei lá, ele tinha o nome de um instrumento ali, você lembra da história? É, o filho do cavaquinho, a filha... Ah, ele não vai descer por causa disso, não. A conclusão da história é, o Gustavo estava desesperado, dizendo pro policial, eu não sei, a moça tomou uma cabeçada. Aí veio uma mulher e falou assim, não, fui eu que tomei a cabeçada. Ela tava com a cabeça inchada, mas já limpa do corte. Não, tá tudo bem, ele é meu marido, tá tudo certo.
Ou seja, tava todo mundo ali e eu dizendo, vamos embora, isso já tá resolvido, vamos embora, isso já tá resolvido. E eles estão desacostumados com essas cenas e tal, e falaram, não, né, por uma série de razões. É claro, violência é grotesca, e a gente acha, poxa vida, a gente ouve a história de feminicídio toda hora. Então, briga de marido e mulher, se mete a colher, sim. Mas a questão ali é, a família inteira tava protegendo o cara e dizendo, deixa disso, deixa disso. O que mais eles podiam fazer? Entrar lá e bater no cara? Então, você entende? Volta naquele vídeo que eu já lancei, não sei em qual dos canais, falando sobre a tendência da inércia mental. Que a gente entra no movimento da consciência e por obsessão e preguiça de mudar a rota do pensamento, a gente continua agindo daquela forma sem pensar na consequência ou sem pensar que o tempo de agir daquela forma já acabou. Então você pensa, eu tenho que ajudar essa situação. E você quer dar o ponto final da cena. Mas você não está atento o suficiente para saber que você já não tem mais nada a ver com essa história. Ou talvez você não tenha nada a ver com essa história desde o princípio. E a melhor ajuda que você pode oferecer é a menor possível. Exige-se muita destreza mental e sabedoria para saber o que fazer nessas horas. O lance é, quem disser aqui nos comentários, ai, mas é isso que eu digo, não se mete em briga de ninguém, você só ajuda quem pede e olhe lá. Eu não concordo com isso. Tem pessoas, é que nem esse papo maluco que as pessoas falam, ai, quem quer se matar não fala. Fala! Fala sim e pede socorro durante muito tempo. Há uma pulsão de vida e uma pulsão de morte brigando em pé de igualdade ali. E a hora que uma vira a balança, se a pulsão de morte vira a balança, a pessoa tenta. Então ela pede ajuda, sim. A questão é, você tem energia psíquica, energia mental, energia espiritual até, para ajudar alguém que está nesse tipo de crise? Você tem estrutura e sabedoria para dar o que a pessoa precisa e não o que você quer dar? É esse o lado da sabedoria do altruísmo que é importante. De novo, eu recomendo que você leia A Revolução do Altruísmo, do Martin Ricard, é importante e tal, mas cuidado também com a sua motivação. Para finalizar assim, além da tendência neurótica da mente, de querer ir até o fim de uma história que já acabou, cuidado, porque a gente ouve tanto, por exemplo, no espiritismo, até no catolicismo principalmente, as doutrinas cristãs boas, antes do neopentecostalismo, falam muito de ajudar o próximo. Mas as pessoas confundem esse ajudar o próximo, até no budismo, com essa história de angariar mérito, a gente confunde isso com uma espécie de poupança espiritual. Por que é que você está querendo ajudar? Você está querendo ajudar para parecer bom? Você está querendo ajudar para ser acolhido, para ser bem visto, para ser bem quisto? Então você tem um problema de carência e não uma vontade altruísta. Se toda a sua motivação para servir no bem, para ajudar no que é bom, justo, verdadeiro, e a sua busca por recompensa espiritual, ou por reconhecimento, ou por aplauso, ou por gratidão, o que você tem aí é um seríssimo problema de carência emocional que precisa ser trabalhado em terapia. E não uma vontade altruísta. Não estou dizendo para você parar de ajudar. Estou dizendo para você rever a sua intenção com a sua prática. O que é fundamental para a gente agir bem em qualquer campo. Se você quiser aprender como, vem estudar com a gente ou marca um horário comigo. Até mais.